Fala galera medonha, bem-vindos a Colina Legacy. Bom, eu consegui duas espadas, então eu sei o lugar que eu tenho que usar elas. Eu sei chegar lá? Não sei responder essa pergunta. Vamos ver se eu tô com... Não. Vamos botar aqui a certa, que é a da morte. Aí. Tá. Aqui é estranho, né? Tô numa caverna, mas se olhar pra baixo tem uma luz bizonha. Vira pra direita. Aqui, era aqui mesmo. Bom, estranho, né? Voltou aqui pra curar. Tá bom, deu respawn. Aqui que eu acho que tem que usar a espada. Foi? Foi. Moonchild foi banido para outro mundo. Tá bom. Vamos ver. Aqui talvez, hein? É, aqui, ó. Vai lá, dá a espadada nele. Ok, opa, um glifo. Pega aqui. Pegamos o glifo. Ok, o glifo do sol. Contém parte da alma do Corsário das Estrelas. É o poder do sol, o poder absoluto em todo o céu humano. Ninguém ousa abordá-lo, uma vez que a luz roubada da espada luz estava fechada. Ok, então teoricamente, o que eu faço agora? A casa chama por você. Volte para o lugar onde o pesadelo começou. Tá bom, né? Isso é bom? Não tem convicção não, hein? Tá, vamos lá. Tem que achar o monstrengo aí. Tá, eu tô pensando se eu deixei alguma coisa pra trás. Posso deixar... Escuto barulhos. Eu escuto barulhos. Eu posso ter deixado alguma... Tá aqui ele, ó. Pô, ele tá vindo pra cá mesmo? Não, né? Eu posso ter deixado alguma coisa pra trás. Vai. Ele vai correr atrás de mim. A gente sabe. A gente sabe. Alguma coisa vai acontecer. Talvez eu vou ter que matar ele. Por aqui, por aqui, por aqui... Vambora, parece um cemitério, né? Tá, tá um vermelho tipo morte, Natal. Olha que coisa bonita, Natal, o joguinho ficou tranquilo. Só que não. Tá. Tá tudo lindo agora, né? Tudo bonito. Dá pra abrir aqui? Agora tá tudo fechado. Isso, olha que coisa bonita. Ai, que isso? Nina é minha mãe. Aquela é minha avó? Estava pensando como ela está sentindo. Mas olha, minha mãe tá com vestido azul, igual a da manequim, né? Só que a da manequim tá toda rasgada. We protect you too much, my little king. You'll always be my little boy. Que loucura é essa? He's so happy. My little king is so happy. He's my treasure. My mom says I love him too much, more than a mother has a right to. He's just playing hide and seek. Why don't you go play with him? Tá parecendo um urso de pelúcia e umas pegadas bizonhas. Ok. Estranho que tava minha avó meio que prisioneira aqui. Ok, um ursinho de pelúcia. Lá em cima, será? Aqui tem cara? Não, não tem ninguém. Tá. Sei lá. Tá, os quadros voltaram ao normal, né? Vai ter um barulho estranho aqui. Peraí, o que tem aqui? Não. Uma foto... Ali tem alguma coisa. Aqui continua a minha foto com a da minha mãe. Vamos ver se tem alguma coisa escrita. Nada escrito, que estranho, hein? Ah, ele tem escuridão nele. Então tem que ser luz. Funciona? Funciona, eu acho. Ou não? Não. Não era luz? Qual que era, então? O que eu botei? Ah, glifo da lua. Ah, é da luz. Ok. Eu tirei a escuridão. Tá, tem um corpo de ursinho. Eu tenho que achar o resto. Tá bom, parei, mas eu não vou procurar com o da morte na mão aqui, né? Não sou louco. Aqui tem alguma coisa, não tem nada. Tá, esquisito, esquisito, tudo muito estranho. Então, onde eu queria ir era ali, ó. Eu queria ali. Abre? Não, não abre. Dá pra salvar? Opa. Ah, eu tenho que seguir, ó. Que é isso? Onde está meu ursinho de pelúcia? Onde poderia estar? Você pode encontrar pra mim? Tá, sou eu, minha avó e minha mãe. Ok, rola um save. Não rola save game. Por que rolaria save game, não é mesmo? Estranho, né? Ele veio, me trouxe pra cá. Alguma coisa aqui? Não tem nada. A casa mudou. O que quer que seja, a casa mudou. Eu não consigo ir em cima? Puxa, como não? Tem coisa... Você... Opa, mudou, hein? Você está fingindo. Você está tocando em um pedaço de plástico na frente de uma tela jogando um jogo. Muito bom, né? Eu sei que eu tô fazendo isso. Caraca, não consigo ler. Ok, você não é um magnata imobiliário. Você não está inventando essas piadas sozinhos. Caraca, o jogo é muito perturbado. Você está fingindo. Tá, já foi. Isso foi cuidadosamente cultivado a partir de rigorosos testes de jogos. São easter eggs, na verdade, né? Jogos são perfeitos para mentirosos. Tudo isso foi deliberadamente projetado para enganar o jogador, para ele acreditar que tem escolha. Caraca, as escolhas são inteligentes, apresentadas sob a falsa pretensão de interpretação. Você não é um estrategista brilhante. Caraca, que sombrio, hein? Tá, mas... Ok, peraí. Eu tava aqui, onde tava o bicho. Eu fui lá. Eu acho que eu tinha que usar alguma luz diferente, hein? Tá, legal que o jogo tá me sacando. Lembre-se do último Natal. Lembre-se do último Natal. Lembre-se do último Natal. O que que tem no último Natal? Não sei, jogo. Aqui. Lembre-se do Natal. Tá, alguma coisa aconteceu no Natal, né? A gente sabe disso. A gente sabe disso. Olha aqui, código Morse. Lembre-se do que eu disse. Caraca, tem código... Opa! O que tá escrito aqui? Manipulações, ilusões, na realidade, todas as interações e possíveis resultados foram parte de um jogo. Aqui tem um presente. Não sei, abre. Caraca, hein? Código Morse. Ok, o jogo vai me fazer traduzir, né? Vai me fazer traduzir, então, beleza. Depois eu vou ter que dar uma olhada nesse. Se for algo de útil, eu trago no vídeo. Não, então aqui, ó. Fiz alguma bobagem. Tá, é por aqui. É aqui. É aqui, alguma coisa aqui. Por que que não funciona? Onde está meu ursinho? Sei lá, jogo. Tem algum glifo diferente? Ah, tem o do sol, né? Do sol meio que novo. Não, não acontece nada. Coisa estranha. Eu tenho um corpo de um ursinho. Uma vez completo, imaculado, agora quebrado. Tá bom, né? Pega o fio da morte. Não sei. Não sei. Não, não, não. Não quero carregar. Não quero carregar. Vem pra cá. Muito esquisito. O do sol ali não faria sentido. Se eu tivesse um símbolo de sol, alguma coisa... Olha, eu tô meio perdido. Meio muito. Agora abriu isso aqui. Antes não tinha... Ok. Tá. tem alguma coisa no chão aqui, ó. Ah, um pedaço do urso. Ok. É qualquer um, não é? Não, acho que então... Eu não lembro qual que abre esse. Acho que é o da luz, vai. E aí, vai rolar? Ele tá preso dentro de alguma coisa. Ah, talvez seja do sol. Pra derreter isso aqui? Vamos ver. Acho que sim, hein? Boa. Tá. Peguei a parte de baixo. Falta a cabeça do bicho sombrio. São todos pra mim? Espero que sim. Espero que sim, hein? Nossa, tem uma árvore aqui. Qual é o sentido? Mais árvores. Não faz sentido isso, mas tudo bem. Tá. Peraí, pega o da morte aqui, que se a mulher vier, eu arrebento ela. Aqui deve estar? Não. Aqui não dá pra sair, né? Não, não dá. Eu fui ali, esse aqui... Tá, esse eu consigo manter nada aqui. Ah, tem um lá de baixo que eu testei, certo? Não, era esse aqui que eu queria fazer. É, lá embaixo mesmo. Desce. Tá, é o de sangue que tem que usar aqui. Volta. Sangue, sangue, sangue. Aqui. Vamos. Vai ter a cabeça do bicho, né? Sabia? Pegamos a cabeça de um urso. Ah, eu aperto o tab, mas eu sempre aperto errado. Tem algo aqui? Não, não tem nada. Alguma... Isso aqui é uma caixa, não? Não, não tem código. Ah, lembre o que eu te disse. Lembre o que eu te disse. Lembre o que eu te disse. Eu não lembro o que tu disse, eu já tô aqui esquecido. Tá. Ok, eu tenho o urso. E? Vem aqui agora. Opa. Tá, é aqui. Onde está meu ursinho? Tu já tem teu ursinho, campeão. Pô, tu tem a cabeça, o corpo e as pernas. Não é isso que tu queria? Tanto? Vai pro quarto? Não, não é aqui. No banheiro, não vai ser, né? Fala sério. Bom, o único lugar então que eu não fui é o salão de artes lá, né? É aqui. Tá fechado? Tá fechado. Que estranho, hein? Tem que sair, será? Vamos sair, vai. Vamos ver o que acontece. Não consigo. Eu não consigo sair. Bom, então a gente carrega, porque a gente tá ficando sem bateria. Enquanto isso, a gente dá uma voltinha aqui. Tá. Ah, aqui tem um código, ó. Tá, então tá. Sai daqui. Em algum lugar aqui teremos um código. Chão, fazendo no chão, hein? Aonde que vai ter código? Vamos procurar, vamos procurar. Aqui. 1225. 1225. 1225. Sala da chave de arte. Boa. Era lá mesmo. E eu ainda não consigo ir ali. Pô, que sacanagem, queria ir ali. Tá, a mulher não pulou em mim, isso é positivo. Abrimos a sala de arte. Tá, aqui a gente tem... Tudo bem, a gente tem um ursinho preso. Tem uma imagem ali do deus rinoceronte. E a gente vai botar agora aqui partes do bicho. Não posso usar esse item agora. Chega perto de novo. Eles dão uns bugs. Não. Ah, parte de baixo. Parte do meio. Eu tinha... Deixa eu tentar entender o que eles estão querendo me dizer, né? Você deve tentar me ligar, querido. Diz que o último quebra-cabeças com amor. 12h25? 12h25? Então vamos ligar. Vamos ver. 12h25? É. Which game, child? That one. Aquele. That one where I make you feel good. Oh, we've never played a game like that, my love. It was but a dream. Just a bad dream. Parecia uma pessoa enforcada. You remember now, child. No, it can't be. She shouldn't. She saved me. Mommy loves me. She saved me when I was drowning. She must love me. Don't worry, my child. I will help you forget now. Not like you have forgotten before. No, no, no. I will erase it. Just like you want. Eu não entendi. Just finish it, okay? Finish the ritual and you will forget. I promise. Apareceu alguém enforcado. Eu vou ter que ver de novo quando estiver editando. Que coisa estranha. Tá, agora eu acho que eu consigo sair da casa, é isso? Onde é que eu termino o ritual? Não sei. Não. Ah, deve ser no sótão. Deve ser no sótão. Sótão, sótão. Ah, campeão. Vambora, vai. Sobe. Eu realmente não captei aquela parte ali. Minha mãe tava morta? Eu não sei. Vou ter uma caixa com o símbolo da lua. Olha! O bichão que me seguia. Lembro o vestido da minha mãe. Mas atrás tem uma criança morta. Eu tô confuso, eu confesso pra vocês que eu tô confuso. Eu tenho um manequim enforcado. Eu tenho atrás o que não parece um manequim, parece uma criança. Mas seria um esqueleto. O que a gente tem aqui? Tá, ah, entendi, acho que tem que botar os glifos aqui. Sol. Beleza. Tô tipo quebrando... É, o da lua, tá. Entendi. Cadê o da lua? Cadê o da lua? Aqui. Vamos ver. Abrimos uma caixa, caixão. O coração do cisne. Tá, a gente tem um cisne, ok. Aqui tem toda uma simbologia nesse jogo. E aqui não tem o coração. Será que eu morri? Realmente... Ok, vamos descer, vai. Tá confuso. Por enquanto tá bem confuso. Eu vou pegar o da morte aqui. Vai que, né? O bichão aparece. Então, é por onde? O quadro continua lá, ok. Aqui não tem nada. Ah, não tem nada. Tá, eu tenho um coração do cisne. Pra que serve isso? Não sei. Dá pra sair? Dá. Vamos sair. Talvez eles... Não, não tem nem onde salvar, na verdade. Se eu morrer, virei pra ter. Tá, eu tô aqui fora e não tem save game, né? Ah, a bateria tá boa. Tá. Não sei, pega o carro e vai embora? Opa, tem uma mangueirinha aqui, ó. Tá. Essas caixas eu já abri tudo, tá tudo tranquilo. Tá, ainda tá procurando o pai e a mãe, né? Tá alucinando, doidaço. Aqui a gente tem aquela porta esquisita. Tá bom. Ah, eu sei onde eu tenho que ir. Eu tenho que ir lá embaixo. Tinha aquele portal esquisito com o altar. Eu tenho que botar o coração lá. É isso. Certeza que é. Então vamos lá. Vamos lá. Tá, entra aqui. Dá pra entrar? Não. Você gostaria de deixar o templo? Não tenho certeza. Ok, é o local de introdução do jogo. Um monstro gigante golem de... Que isso, hein? Você vê que tem umas pessoas crucificadas na... Puta, peraí. Quê? Corre desse bicho. Caraca, o que tem que fazer? Não sei. Cadê o bicho? Ai, nossa, o bicho pula. Tá, tem gente pendurada. Eu não tô conseguindo usar nada contra ele. Tá brilhando algo lá. Vai, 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 vai. Tá bom. Peraí, segura aí, vai. O que eu faço? Olha, tem uma lua lá em cima. E aí? Não sei. Vem, campeão, vem. Vem, vem pro Crash. Boa. Eu tô com o símbolo errado, é isso? Esse é o meu problema? Tô com o símbolo errado. Oh, parece esse, não? Não, não é. Tá, cadê o símbolo certo? Não sei. Deixa eu dar uma mexida aqui. É esse aqui. Pera aí. Vem, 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 vem. Vem pra cá. Não deixa ele me dar uns segundos. Vai, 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 vai. Dá vida, dá vida. Boa. Ai, caramba. Ai, caramba. Corre. Qual que é o símbolo agora, hein? Pera aí, o símbolo sumiu? Tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Ah, é um quadrado esquisito. Esse aqui. Vem, vem, amigão, vem. Vem, vem com o Crash. Nossa, tá aqui do meu lado. Ok, vambora. É agora, hein? Vamos lá. Não deve faltar muitos. Só 500. Vai. Vai. O que que eu vi? Estoura, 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 estoura. Aí. Boa. Tá. Campeão, eu só preciso achar o símbolo novo, vai. Essa estátua aqui atrás é muito legal, hein? Cadê? Uma coisa brilhando no chão. Sumiu. Ali. Será que é o de sol? Não. É esse. Ah, esse ele quer me arrebentar, né? Vem pra cá, vem. Vem pra cá. Nossa, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Desculpa. Desculpa eu existir. Vai. Rebenta, rebenta. Boa. Já mudou? Não, ainda não mudou. Tomei. Não, não tomei, mas foi bom. Ok, se eu tivesse uma runa abrir... Nossa, tá ficando violento agora, hein? Tá pulando bem. Tá, onde está? O último vai ser o do sol. Acho que o da morte eu não fiz ainda, hein? Não, esse aqui. Vai, rebenta. Boa. O bicho podia ficar mais fraco, diminuir, né? O bicho só fica me seguindo. Pera aí, vamos se curar. Essa luta tá bem tosquinha, na verdade, né? Eles podiam ter melhorado. Então, o último é qual? É o da morte. Vai, é o da morte. Faz sentido ser o da morte, hein? Tá, é o último mesmo. Então, na verdade... Deixa eu... tô tentando entender. Que jogo louco, hein? O cara tá... Ah, tá olhando nada. Tá. Tem uns bichos aqui, ok. Tem um glifo pra eu pegar. Eu queria ver. Cadê os caras crucificados? Miram? Acho que sim. Tá, pega o glifo. Que glifo que eu vou pegar agora? Eu acho que é o da morte. Não, o da morte eu já tenho. É o do tempo? O glifo do renascimento. Ah, esse é o secreto que... Tudo bem. Teoricamente agora eu poderia fazer o deus da lua voltar. É esse aqui, só tem um. Peraí, mas eu quero fazer ele voltar, vou tirar ele do... Não, não quero fazer isso. Eu queria... Dá pra voltar? Não, não quero fazer isso. Sério que eu vou ter que fazer isso? Poxa, jogo. Não dá pra usar aqui não, hein? Não, não dá. Então vai. Livre, enfim. Acabou, né? Tá, tá no carro. Ok. Alguma coisa bizonha vai acontecer. Ah, encontrei minha mãe enforcada. Ok. Meu cara tá muito louco. Eu tenho certeza que eu não vou entender esse final, hein? Eu tive um sonho estranho, mãe. No meu sonho, a vovó me contou uma coisa horrível. I dreamt I was alone on an empty field. Well, not all alone. There was also a tree and a swan. It felt like someone was watching me. The swan wanted to fly. Sidney queria voar. I pitied it because its wings were broken. It vomited blood, black as tar. I thought I could hear the sea. I cried, Mommy. The swan was drowning, and I could not save him. Será que o Sidney representa ele e ele morreu quando era criança? Olha, vou ter que ver 500 vezes esse final aqui pra entender. E vai subir letrinha agora, né? Caraca, que final medonho! Bom, eu vou ter que ver 500 vezes se isso faz alguma coisa sentido na minha cabeça. Confesso que ficou um final bem esquisito, com muitas dúvidas. E assim, eu explorei bastante do jogo, não deve ter ficado tanta coisa pra trás, não é possível. Eu acho que eu fui bem, Enfim, vou dar uma pensada aqui, se eu não conseguir... Sei que os jogadores são brasileiros, a gente vai tentar mandar um e-mail pra eles, ver se eles ajudam, então a gente entender a história. Qualquer coisa eu gravo um vídeo explicando. Mas olha, João Ligeiro, boa. Então, galera, vamos... jogo interessante, me diverti, é um jogo indie bem interessante. Esse final que, né, confesso que deve ter uma veia no meu cérebro estourada nesse momento, mas vamos ver se faz sentido. Talvez tenha um sentido aí por trás que eu realmente não tenha conseguido captar, não nesse momento, editando, surge a ideia na cabeça. Certo, galera, quem acompanhou até aqui, então, muito obrigado, deixa o teu like, compartilha com um amigo, não esquece de olhar as outras sagas aqui do canal, tem várias sagas, é só clicar ali na playlist do canal, você vê muita coisa bacana, pelo menos que eu acho que você vai gostar, e a gente se vê num próximo vídeo. Valeu!